Separei o role. Quem sabe a gente se esbarre algum role. Situações que só o tempo pode resolver. Só falar de nós, mas... Trap, funk, rock, quem ama essa cultura grita hip-hop! Trap, funk, rock, quem ama essa cultura grita hip-hop! Nós é hip hop, mas também sou rock. Por esse motivo que eu sou real. Sou rock igual o Major RD, mas em vez da guitarra vai ser da sua corda vocal. Uau, hoje eu vou na moral, pode ser o Tais. Só que a rima é improvisada, cê é o Tais. E tais horas hoje cê vai tomar uma madeirada. São altas horas você falando merda aqui na minha frente. Só que você não consegue meu truta, porque você é um péssimo oponente. Realmente é a corda vocais, referente é rap. É a corda vocal do Tais, o solo que cê não consegue fazer. E que cê é mané, no slash eu sou solo, na batalha é a sola do pé. Diferente de improviso, hoje eu não sou o Denis. Olha o Tais, um verme diferente embaixo do tênis. É, embaixo do seu tênis, nesse é RAP, a sola do meu pé que pisou merda igual a você. Que faz a batida é o Denis Pimentinda, esquecido das batidas. Esquecido das batidas, só que a saga continua. Cê é Denis, eu sou Batutinha, o mestre da rua. Eu sou uma merda em brasa, pisa em merda, dá dinheiro, pisa no pé, paga as contas da sua casa. Você quer ser Batutinha? Eu sempre somo Batutinha, o caralho que a rua não tem dono. A rima que destroça, não tem dono nessa porra, porque a rua é sempre nossa. A rua é sempre nossa de verdade, você é o dono da lua. Quando rima sem punch, sem gravidade, que você é chato. O dono da rua é do prefeito, tá cheio de buraco. É, tô cheio de buraco, bem-vindo a Guarulhos. Então tu não consegue, cê tá no entulho. Essa aqui é a batalha, eu boto combustível, é cebolinha, vou pra lua, que é meu plano infalível. Aê, por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Gomes. Diferentemente, muito barulho pra quem gostou das rimas do Tais. Mais 1-0 e tudo que vai. Alto beat, amigos. Caralho, os meninos tá fiado. Boa noite, Caldeirão. Levanta a mão, certo? Vamos na mão, vibrações que o bagulho foi grave, certo? E aí? E a melhor vibe do Brasil é na Batalha dos Estudantes. O que vocês querem ver? Sangue! Só levanta a mão, quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Sangue! É, tenta vir logo enfrentar, só que você vai vir te derrubar. Perante toda essa base na frase, você não consegue vir se completar. Realmente eu tô tipo cebolinha, só que você não tem realidade. Cebolinha que é fechado com cascão, que eu vou te ensinar a sujeira da cidade. Essa sujeira tá tão limpa, eu sou a sujeira que tá sujando o Olimpo. E limpo é aquilo que eu faço, minha mão tá suja, mas o meu dinheiro segue limpo. Porque eu sigo só fazendo corre, você sabe por que eu faço improvisado. Eu sou a sujeira que acabou com o Olimpo, só Kratos, eu tô matando os seus deuses inventados. Realmente são os deuses, logo os inventados. Você não consegue, não é um bom oponente, porque tem a Atena na sua frente. Todos os deuses saíram da minha mente. Isso que eu vou te contando, você não consegue que eu boto mais fogo. Realmente eu sou o próprio Kratos, é o meu precipício, o início do jogo. Seu
difícil, mas tá tudo bem. Sabe por que eu sigo na humildade? Eu prefiro ser Platão, fica com seu Kratos, que é um semideus e não existe o de verdade. Realmente, você tá com a antena, mas agora você sabe que eu vou te explicar. Eu quero virar num rap, entregar cesta básica, cavaleiro do Zodíaco, 12 casas pra lutar. Só que não é suporte. 12 casas pra você botar sua cesta básica e deixar bem mais forte. Só que você tem que ver como se fosse cavalo, só que não é o trote. Realmente é a 12 casas, mas primeiro remova a máscara da morte. Sim, máscara da morte. Da morte eu tô olhando no olho todo dia. É o reflexo de vários mano que tão dentro da esquina e segue morrendo ali na periferia. A máscara da morte é uma viatura. A máscara da morte é nós enxergar a cultura. A máscara da morte é um presidente do caralho que tá no poder falando de tortura. Falando que tortura é ditadura. Por esse tempo que logo seja tem passado, por tudo que a gente tem em 4 anos, o Brasil logo tem vivenciado. Então você não consegue truta, essa que é a batalha, você não tá afoito. Tá chegando logo a época de eleição, então não passa em branco igual você fez em 2018. Sabe que eu tô no sistema, hoje eu tenho um teorema. Gomes no hip hop é o único branco que o brasileiro pode votar sem problema. Eu não sei se você entende, mas tudo bem. Sabe por que que eu coligo? Pode chamar o terceiro, que em cima do muro, filhão, é só caco de vidro. Aê! Alguém tem água? Gomes começa, certo? O Tais responde ao terceiro round. E quem quer batalha boa, grita sangue! Chama, caralho! Ai, bora, caralho! Geral, certo? Levanta a mão pro alto, que esse bicho é de ladrão, pô! Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto, que esse bicho é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto, que esse bicho é de bandido. O Brasil tá uma merda e vários poucos vermes se elegendo. O Brasil tá uma merda e nós tudo aqui tamo vendo. Por isso que a diferença hoje eu tô fazendo. Sai política e entra e os pobres ainda tão morrendo. É, a gente ainda tá morrendo. Isso que eu tô falando, então a gente já tá vendo. É toda essa batalha e tem todo esse respeito. Ô Gomes, você é de Brasília, então você vota direito. Não sou de Brasília, sou do Distrito Federal. Xenofobia comigo, cê manda mal. Sabe por que que eu faço improvisado? No DF eu sou batalha do museu onde faz tremer o Senado. Beleza, então eu não vou no Senado. Só que não consegue, ô meu, tu tá na minha frente, cê é pagado. Isso que eu vou falando que eu sou mais obscuro. No final, o seu passado, cê esqueceu do seu futuro. Não, eu enxerguei no reflexo do que eu tenho. Eu enxerguei vendo a vida e meu desempenho. Sabe por que que eu tô no trilho? Meu futuro eu enxerguei em Deus e vi ele no reflexo do meu filho. É, foi o reflexo que é do seu filho. Eu entendi agora, rima no engatilho. Cê tá no seu museu e não meia sua manobra. Que só vive do passado, esquece de fazer de nova. Hoje eu vim pra estudante, cê sabe que é um momento. No museu passado e aqui tem conhecimento. Eu tô lá no museu, da hora isso faz parte. Pega a tábula redonda que hoje eu faço ar. Então você tomou no cu, pega a tábua redonda que eu virei o rei azul. Isso que eu vou falando na rima não tem tortura. Então você me respeita e cala a boca, as escritura. Aê, família, terceiro round, esse aí é consciente mesmo, cara, de verdade. Então aí, vamos respeitar o sonho de todo mundo e dar aquele voto monstro com vontade. Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Gomes. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Tal.